ano-luz pode parecer uma medida de tempo, mas é uma das formas mais usuais que a astronomia tem de medir as distâncias. Como a velocidade da luz é considerada constante, o tempo em que ela percorre um determinado comprimento define uma dada distância. Podemos falar também em horas-luz, minutos-luz, segundos-luz. A luz que vem do Sol leva perto de 8 minutos e meio para chegar até nós. Por isso, dizemos que o Sol está a cerca de 8 minutos e meio luz da Terra, o que equivale a uma distância de aproximadamente 150 milhões de quilômetros. A luz que vem do Sol, depois de refletir na superfície do nosso satélite natural, chega até nós em pouco mais de um segundo. Quando olhamos a Lua, estamos vendo uma imagem com pouco mais de um segundo de atraso. O valor utilizado atualmente como referência para a velocidade da luz é de cerca de 300 mil quilômetros por segundo. Isso seria suficiente para dar cerca de 7,5 voltas em torno do equador da Terra em um segundo. Com essa velocidade, a luz percorre em um ano algo em torno de 9,5 trilhões de quilômetros. Eis aí o ano-luz. Os números são impressionantes. A gente fica se perguntando como os cientistas chegaram a eles. Foram vários os caminhos percorridos e alguns deles astronômicos. Em meados do século XVII, o astrônomo Olaus Römer acompanhava os movimentos do satélite Io, uma das luas do maior planeta do sistema solar, Júpiter. Ele percebeu que o tempo em que Io desaparecia ou ficava eclipsado por Júpiter variava, dependendo da distância em relação à Terra. Quando a Terra ficava mais perto, o tempo que Io permanecia oculto era menor, e quando estava mais distante, o tempo de eclipse era relativamente maior. O intervalo de tempo para a ocorrência dos eclipses não deveria variar. O que mudava era a distância da Terra em relação a Júpiter. O tempo que a luz demorava para andar essa distância foi obtido por Römer e estima-se, usando seus dados, um valor superior a 200 mil quilômetros por segundo para a velocidade da luz, que é inferior ao valor atual. Muitos afirmavam na época que a velocidade da luz era infinita e esse experimento colaborou para argumentar contra isso. Outras determinações da velocidade da luz ocorreram com o tempo. Hoje, aplicando novas técnicas como as que usam lasers e interferômetros, a precisão aumentou muito. Agora dizemos, por exemplo, que Betelgeuse, a mais brilhante estrela da constelação de Órion, onde estão as Três Marias, está a cerca de 500 anos-luz de nós. Essa luz avermelhada que vemos hoje saiu de lá quando os navegantes europeus viram o seu primeiro pôr do sol aqui nas Américas. Isso tudo tem uma implicação. Olhamos sempre para o passado, especialmente quando olhamos para o céu, para as estrelas, para as galáxias. As estrelas que vemos possivelmente não explodiram ou desapareceram enquanto vemos sua luz, como alguns afirmam. Mas não sabemos o que está acontecendo lá agora. Lá, que fica a tantos anos-luz de distância. Isso jamais poderíamos saber instantaneamente, porque a velocidade da luz é finita. Nos vemos no próximo ABC da astronomia. Até lá!